Não tem como. A gente precisa saber na hora, entendeu? Desculpa, cara. Não sei, eu sinceramente não sei o que fazer agora. O cara tem que avisar na hora lá, cara. Faz aí. Vai deixar uma hora. Não dá, não dá, cara. Cara, não dá pra ir gerando aos poucos, porque senão a coletiva vai ficar toda fracionada, entendeu? É. Eu não sei o que a gente vai fazer. Pronto, eu tenho que gerar um cardápio logo depois. É, ferrou agora. Só no fim do dia, mas também é foda ficar uma hora gerando. Não, irmão. O problema tem, né? Porque se o pessoal não é bom que eles avisarem aí, ó. Não temos uma volta e tal. E a hora que der, o Ed vai gravar. Tivemos um problema técnico, só pra explicar aí pra galera. E depois a gente vê o que faz. Beleza, quando eu estiver saindo, eu aqui. O que deu lá? Não gravado? Não, não dá pra gravar. Pô, como é que a gente vai gerar?